www.facebook.com, cisle.gov.br, também tudo junto, e pelo e-mail cisle@cerpro.gov.br. Então, vou pedir então para o Silvio começar a apresentação. Muito obrigado aos participantes presentes e aos que estão acompanhando via stream. Obrigado. Bom dia a todos. Nessa manhã nós vamos falar um pouco sobre o projeto de segurança do Expresso V3. Esse projeto ele se iniciou no final de 2013, e nós dividimos esse projeto em dois momentos. O primeiro momento ele já ocorreu até o início desse ano, e nós vamos agora dar continuidade ao segundo momento desse projeto. E aí nós vamos falar em mais detalhes aí como foram estruturados esses momentos. Bom, primeiramente, nós vamos falar da motivação desse nosso trabalho, né? Primeiramente, a maior motivação seria em relação a prover solução de e-mail seguro, né? Posteriormente, nós tivemos a publicação do decreto 8135, o qual determina que os órgãos e entidades da União, a que se refere o caput, deverão adotar serviço de correio eletrônico e suas funcionalidades complementares oferecidas por órgãos e entidades da administração pública federal. Bom, para poder estruturar esse nosso trabalho, nós seguimos algumas premissas, né? A primeira delas seria a gente ter o foco da segurança de forma holística. Então, como nós vemos aí nessa figura, nós estamos procurando trabalhar todas essas camadas, né? A camada física, de rede, aplicação, questão da cultura, tecnologia. Esse trabalho ele só está sendo possível porque nós também tivemos o foco em parcerias, né? Esse trabalho ele está sendo conduzido pelo Serpro, mas com a participação de diversos atores aí nesse processo. Outra premissa muito forte que nós estamos trabalhando nesse projeto é a questão da garantia de sigilo e privacidade. Então, todo esse trabalho de segurança do Expresso, ele está focado, né, para que nós possamos garantir o sigilo e privacidade de toda a comunicação que for enviada, né, for transmitida pelo Expresso. A arquitetura do software em software livre, né? Isso aí é fundamental para que nós possamos garantir a auditabilidade e rastreabilidade do código. Bom, então, como eu falei, esse projeto ele foi dividido em dois momentos. O primeiro momento ele ocorreu até dezembro de 2013, foi uma fase emergencial aí do projeto. O que nós tivemos aqui até dezembro de 2013? O diagnóstico de segurança do Expresso. A gente precisava saber em que patamar de segurança o produto ele estava, né? Tivemos a questão da estabilização e correção de vulnerabilidades apontadas nesse diagnóstico, mitigação de diversos riscos de segurança que foram identificados e implementação de camadas de segurança a nível de infraestrutura. Por exemplo, a utilização de ferramenta anti-denial of service, tivemos a utilização de IPS, IDS, né? Então, nós ainda vamos falar, né, no slide à frente, como foram estruturadas essas camadas de segurança a nível de infraestrutura. Bom, já no segundo momento, tivemos a criação do vamos ter a criação do roadmap arquitetural com a participação da Universidade Federal de Santa Catarina, né, conduzido lá pelo LabSec.
Vamos ter também a estruturação do trabalho de gestão de continuidade de negócio, né? Que nós tivemos até esse primeiro momento várias mudanças a nível arquitetural. Então nós estávamos aguardando a estabilização dessa arquitetura para que nós pudéssemos iniciar esse trabalho de gestão de continuidade de negócio. Também nesse segundo momento, através do workshop de segurança que já ocorreu no início do ano, a criação da comunidade estratégica de segurança. Essa comunidade, ela é composta de diversos especialistas de segurança e criptografia que vão estar apoiando aí esse trabalho da Universidade Federal de Santa Catarina. Bom, em relação a essas camadas de segurança a nível de infraestrutura, o que, que foi estruturado até agora? Foi implantado, né, para o Expresso, né, a ferramenta de anti-DDoS, que é a ferramenta Arbor. Também foi colocado para proteger toda a rede do Expresso IPS e IDS dedicado, firewall dedicado também, e existe a previsão de se colocar um firewall camada 7, que seria um firewall de aplicação também dedicado para o Expresso, né? Temos aí também o balanceador dedicado. Então todas essas camadas de infraestrutura foram já, com exceção do firewall camada 7, todas essas camadas já estão implementadas, protegendo o Expresso a nível de infraestrutura. Bom, no primeiro momento nós tivemos a definição de qual seria o algoritmo de criptografia, né, sendo padrão ICP Brasil. Essa criptografia, ela é totalmente realizada a nível de interface web do Expresso. Então na própria interface web do Expresso é possível fazer a criptografia, né? Essa camada de criptografia, ela foi a implementação, ela foi finalizada recentemente, né? Então foi definido como algoritmo de criptografia o Advanced Encryption Standard, o AES, tendo como tamanho de chave 256 bits, modo de operação Cipher Block Chain, CBC, tudo isso encapsulado dentro do Secure MIME, que é o S-MIME. Por quê? Para que nós pudéssemos manter a compatibilidade daquilo que já existe em termos de correio eletrônico, né? Então nós agregamos um nível de segurança num patamar bem acima do que já existia para o Expresso V2, e conseguimos manter a compatibilidade em relação a outros clientes de e-mail, né? E também, como outra camada de criptografia, nós estamos utilizando o SSL, né, para a camada de transporte. Esse SSL, eu gostaria de destacar, ele é um SSL já foi feito um tuning, né? Foi feito um ajuste fino em relação a uma série de ataques recentes a nível de SSL, né? Então nós tivemos essa preocupação. E então nós temos aí duas camadas de criptografia: uma criptografia de e-mail através do S-MIME, encapsulando o algoritmo AES, e também o SSL provendo a camada de criptografia na camada de transporte. Bom, essa criptografia e assinatura de e-mail, ela utiliza o certificado digital padrão ICP Brasil. Então nós temos aí já a autenticação seguindo o padrão PKCS11.
assinatura digital da mensagem, também seguindo o padrão PKCS7, e também utilizando o certificado digital para assinatura da build do Expresso, para que nós pudéssemos manter a rastreabilidade, né, e também o não repúdio, né, de todas as builds do Expresso, né, para que não fosse inserido, por exemplo, um código malicioso, e esse código malicioso ele não pudesse ser identificado. Então, todo novo código que foi inserido a partir dessa build que foi assinado e que não for um código pertencente à nossa implementação, então nós temos aí essa facilidade para identificar possíveis inserções aí de códigos maliciosos. Bom, então trouxe para vocês um desenho de como que foi construído, como que foi estruturado a criptografia no Expresso. Então nós temos aí acima a interface web, né? A partir dessa interface web nós disparamos um applet Java. Nesse applet Java, através da interface PKCS11, nós conseguimos acessar um certificado digital no token A3. Esse token A3 ele permite a gente fazer a criptografia e a assinatura, né? Então nós temos ali, mostrando um pouco abaixo, como que é o mecanismo de criptografia, né? Nós utilizamos uma chave simétrica. A partir da geração dessa chave simétrica com a chave pública do destinatário, nós encapsulamos essa chave simétrica. E aí, na outra ponta, o usuário com a sua chave privada, né, com o token A3 também, ele consegue abrir a mensagem. Então nós temos aí uma criptografia ponto a ponto, né? Temos aí a representação das duas camadas, né, via SMIME e via SSL. Bom, então, voltando aqui, no primeiro momento, né, está sendo contratada ainda, né, ainda não foi finalizado esse processo de contratação. Oi. Trocando aqui de microfone. Bom, vamos lá. Então, está sendo contratada a consultoria externa de segurança com foco, né, em fazer uma auditoria nessas três vertentes: tecnologia, processo e pessoas, né? Ele vai ser focado em toda a infra de rede que suporta o Expresso V3, e também em relação à infra de suporte à aplicação. Qual que é o foco dessa auditoria, dessa consultoria externa? O foco principal é em relação à lei CALEA, que é aquela lei americana que determina que todos os softwares americanos tenham um acesso via backdoor para monitoração por parte das autoridades americanas. Também, aqui finalizando esse primeiro momento, tivemos a atividade de validação das correções das recomendações de segurança que foram elencadas a partir dos testes de segurança. Então, aqui em relação ao segundo momento, né, nós temos aqui o acordo de cooperação com a Universidade Federal de Santa Catarina, lá com o LabSec, professor Custódio. A UFSC ela vai realizar uma análise arquitetural com foco em criptografia, então vai propor uma série de melhorias em relação à nossa arquitetura, né, principalmente em relação a essa questão de criptografia, e a partir daí
vão ser elencados, né, nesse roadmap de segurança, cenários de curto, médio e longo prazo. E também eles vão estar nos recomendando uma série de boas práticas de segurança para o Expresso. Também nesse segundo momento, nós, como eu falei anteriormente, vai ser estruturado todo o trabalho de gestão de continuidade de negócio. Nós vamos reforçar o uso de testes automatizados no ciclo de desenvolvimento do Expresso, através da ferramenta de integração contínua, que é o Jenkins. Então, através desse ciclo de desenvolvimento seguro, nós vamos ter a segurança incorporada de forma transparente durante a codificação e todo o processo de desenvolvimento do Expresso. Bom, aqui em relação à gestão do projeto, nós temos uma ferramenta interna, que é o Redmine, que nós temos todas as atividades de segurança do projeto Expresso. Então lá é possível acompanhar a evolução e o status de cada atividade. Bom, como eu falei, nós tivemos um workshop no início de fevereiro, né, com envolvimento da academia e empresas de segurança. Na academia nós tivemos vários especialistas na área de criptografia e segurança da informação. A partir desse workshop nós estruturamos uma lista com uma série de atividades e necessidades de segurança para o Expresso, que nós já estamos dando continuidade, né, para essas atividades. Inclusive, nós já elencamos algumas que são mais urgentes e que já estão sendo trabalhadas desde já. Então, a partir do workshop, nós elencamos uma lista, né? Nesse workshop, nós trabalhamos algumas vertentes, como, por exemplo, criptografia, desenvolvimento seguro, produção e homologação e arquitetura. Então, para cada uma dessas vertentes foram elencadas necessidades e soluções que nós já priorizamos alguma delas para a gente tratar no curto prazo. Então, algumas delas a gente já vai estar tratando de imediato. Bom, então esse era o overview que eu queria passar sobre o projeto de segurança, né? Vou estar abrindo para algumas perguntas. Bom, eu gostaria só de voltar um slide para explicar um pouco como foram estruturados os testes de segurança para o Expresso. Bom, nós partimos para... nós tivemos três abordagens. A primeira delas seria o teste caixa branca, que é o teste que nos permite avaliar toda a estrutura de código do Expresso em relação a vulnerabilidades de segurança, como, por exemplo, cross-site scripting, SQL injection, buffer overflow, dentre outras vulnerabilidades, e também nos permitiu avaliar se existia algum backdoor a nível de código-fonte. Também foram realizados testes de caixa preta a nível de aplicação e infraestrutura. A nível de aplicação, o teste de caixa preta, ele simula um ataque real, no qual é submetido para aplicação uma requisição contendo um ataque, e
depois de ser submetido a essa requisição de ataque, nós observamos qual que é a saída, como que se comporta a aplicação. Esse teste caixa preta também ele foi realizado a nível de infraestrutura, em toda a infraestrutura que suporta o Expresso, a nível de relay, a nível de servidor web, né? Então os nossos testes foram bem abrangentes. E também como uma novidade, até mesmo aqui internamente ao SERPRO, foi realizado o teste caixa cinza. Esse teste caixa cinza, ele seria uma mistura do teste caixa branca e caixa preta. Como que ele funciona? É instalado no servidor web um agente de monitoração que ele captura os requests da ferramenta de caixa preta, e aí à medida que as vulnerabilidades forem sendo identificadas, esse agente ele consegue apontar a nível de código-fonte aonde nós temos a raiz dessa vulnerabilidade. Então é um teste muito mais completo do que o teste de caixa branca sozinho e o teste de caixa preta sozinho, né? Então aí nós podemos ver que a nossa cobertura de testes para o Expresso ela foi bem abrangente. E esses testes, eles são constantes. Então, à medida que nós formos ter uma nova build, esses testes, eles são repetidos. Então, nós conseguimos manter aí essa baseline de segurança, inclusive aprimorar em relação a esse nível de segurança. Bom, então eu abro agora para perguntas e dúvidas. Então, se alguém tiver alguma dúvida, estou à disposição. Bom, pessoal, os próximos eventos do CISO vão estar na página do próprio CISO, né, em http://www.softwareivo.gov.br/eventos. Agradecemos aí a presença de todos e aqui no auditório, os que nos acompanham via stream, e ao Silvio, que deu uma excelente palestra. Muito obrigado.